Boa noite, Igor. Seja Boa noite. bem-vindo. Seja Obrigado. bem-vindo. A gente está aqui se ambientalizando, tá bom? Aí você pode se ajeitar, colocar uma roupa confortável. Seja bem-vinda, Verônica. Boa noite, tudo bem? Boa noite. A gente está aguardando agora uns minutinhos para começar. E enquanto as pessoas chegam, aí se vocês quiserem bebendo uma água, no banheiro, colocando uma roupa confortável e também se acomodando ou na cadeira, ou na cama, ou onde vocês estiverem, tá bom? Onde vocês possam ficar em pé também e sentar de volta. Beleza. Beleza? Beleza, beleza. Eu vou achar um lugar aqui com a internet melhor também. Tá bom. Tranquilo. Uns 15 minutinhos, são 7h06. Até 7h15 a gente começa. Oi, Bruno. Você não conseguiu ligar a câmera nem o vídeo? Tá no lado inferior direito, na parte de baixo, esquerda, na verdade. Vê se não tem uma câmera e um microfone. Tá pelo celular?
Olá, boa noite. Seja bem-vinda. Sejam todos bem-vindos. Tá todo mundo conseguindo ligar a câmera e o áudio, gente? Sim, o áudio e o vídeo estão ótimo aqui. Ok, obrigado, Maru. O Bruno não está conseguindo, né? Pode ser uma configuração no telefone de transmissão. Quem não estiver conseguindo, por favor, dá um alô no chat para a gente poder auxiliar. Seja bem-vindo, Gustavo. Ah, Virginia, tudo bem? Obrigado. Sim. Já já a gente vai começar, hein? Olá, Léo. Seja bem-vindo, Léo. Um minutinho aí para a gente começar, hein? Todo mundo recebeu e-mail de confirmação e mensagem? Eu não recebi o e-mail não, mas a V tinha me mandado pelo WhatsApp, é por isso que eu consegui entrar. Que bom que você está aqui. Não, só falei porque também pode ter alguém ter ficado sem, né? Sim, Vou dar uma olhada aqui, hein? eu abri. Preparados? Vamos começar. A gente vai começar se apresentando, né? Mas a gente vai se apresentar de uma forma diferente. A gente vai se apresentar falando: Oi, meu nome é Gustavo, eu sou ator. Não, a gente vai se apresentar fazendo um gesto
ou um som ou uma palavra que representa você ou... É, você. Tá bom? E aí, conforme as pessoas forem chegando, a gente vai improvisando, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Quem quer falar, começar? Eu fiquei com uma dúvida, porque eu estava ajudando agora alguém a conseguir entrar na reunião. Vamos lá, é para se apresentar com o quê? Com gesto? Oi. Gustavo, o seu microfone foi desligado. Oi, consegue me ouvir, Ana? Agora eu estou ouvindo. Ah, tá. Não, então, é porque eu estava ajudando alguém a entrar também na reunião e eu perdi, desculpa. É para se apresentar fazendo um gesto? Como é que é? Eu não entendi. A proposta é a gente se... contando nossa história. É a gente se apresentar com um gesto, com uma palavra ou com um som. Pode ser um grito, pode ser um choro, pode ser um estado que você esteja, pode ser uma palavra que te represente, pode ser um gesto que te represente, tá? Aí você pode falar seu nome e o gesto, tá? Ok, ok. Tá me ouvindo? Vou abrir o microfone de todo mundo. Já estou. Quem quer ser o primeiro? Ana, a gente não te escuta. Seu microfone está desligado. Pronto. Eu vou começar, então. Vou fazer a primeira vez. Depois eu vou desligar meu microfone. Quem não estiver falando, desliga o microfone, tá bom? Porque aí aparece a pessoa na frente, que vai se apresentar para todo mundo ver, né? Online agora está sendo assim, quando a gente... faz transmissão, a pessoa que fala, que está com o microfone aberto, ela fica em primeiro plano. Se você desligar seu microfone para deixar outra pessoa falar. Então, eu vou começar e depois eu vou desligar meu microfone. Tá bom? E aí, pode continuar quem quiser. Quem tiver afim. Então, eu vou começar a me apresentar. Acho que vai ter que se apresentar de novo, porque aqui para mim parou. Alguém, mais alguém parou? Aqui também. Então volte, Anne, por favor. Aqui também tá. Então a gente volta. Foi? Tá, vou me apresentar. Vou seguir me apresentar também. O
Peraí, deixa eu dar o celular minha me apresentar, calma aí. Né? Perfeito. Amei. Próxima. Bom, eu vou me apresentar. Léo, pode se apresentar de novo, por favor? Tá faltando gente. O Bruno não conseguiu mesmo, né, se conectar dele. Ele pode se conectar aí do seu, Gustavo. Acho que nem a Mário tá fazendo com a meia ali, ó. Posso ir? Pode. Aí. Vai de novo. Oi, Bruno. Eu sei que você não conseguiu se conectar ao seu telefone. Improviso aqui, uma gambiarra, que é o que a Mário está fazendo ali também, ó. Que é usar um telefone só. Aí, quando for fazer o exercício, você faz primeiro, depois você faz. Ou vocês fazem os dois juntos, um do lado do outro, vou ver. Tá? O Gustavo já se apresentou, agora é a sua vez. E só pode se apresentar com um gesto ou com uma palavra. Fica à vontade. Ok, Bruno. Agora quem já se apresentou, vamos continuar. Tá bom? Vamos fazer exercícios para aquecer, para a gente começar a jogar. Então, vamos começar primeiro bocejando. Eu sei que já são 7 horas da noite, mas ainda são 7 horas da noite, mas a gente vai começar bocejando, abrindo a boca bem. Todo mundo, tá? E aí, naturalmente, o seu corpo ele vai esticar. Você pode estar sentado, você pode estar em pé. Quando você bocejar, naturalmente, você estica tudo. Tá? O microfone deixa só a câmera ligada, todo mundo para ver vocês, tá? Estica, respira depois que você já direitinho. Em seguida, a gente vai fazer um jogo de observação e concentração, que é o jogo do espelho, tá? Um de cada vez. Eu vou começar fazendo e depois cada um vai fazer, tá? Vou fazer uma pose, um movimento e todo mundo vai repetir igualzinho. E presta atenção na câmera, tá? E aí depois cada um faz o seu. Tá bom? Você pode interagir à vontade, mas tem que prestar atenção na pessoa que tá. Já comecei.
ser o próximo agora. Oi, Anne. Perdão atrapalhar. Você acha que você poderia fazer o movimento de novo, mais uma vez, para a gente ver? Movimentos que você quiser, não precisa ser igualzinho não, tá bom? Tipo, por exemplo, eu posso fazer assim. Posso fazer assim. E aí, o interessante do exercício é a gente prestar atenção no nosso amigo, na nossa amiga, e repetir. Então, você pode inventar o que você quiser. Você pode fazer assim, você pode fazer frente, você pode explorar a câmera mesmo, sabe? Tipo, você está se vendo na câmera e seus amigos estão te vendo também. Eles vão ter que imitar você. Você pode fazer o que você quiser. Posso ser o primeiro? Se o Léo puder falar alguma coisa para ele poder voltar para o centro da tela. Liga seu microfone, deixa ligado seu microfone quando você estiver fazendo. Vou voltar, então. É isso. Vou ir agora, então, tá? Oi. Próximo. Vamos, gente, senão não vai dar tempo. Eu vou, Verônica. Vai ver.
Agora eu vou. Isso tudo. Ok, minha vez. Vamos lá. Próximo. Gente, você é a próxima, então. É isso. Muito obrigada, Maro. Todo mundo. Agora, a gente fez um exercício de espelho que é para a gente sentir o que o outro sente, né? Um pouquinho. O que é que faz a gente se mexer, né? A gente vai para outro exercício agora, que é muito simples e muito famoso, que é o... Só para alongar nossa voz, nossa boca, que é o... Todo mundo conhece? Então, são letras. A gente começa com S, mas que faz som de cobra. O F, a gente vai fazer tipo um assopro, né? Só que um... E o X... Que a gente vai fazer X de Xuxa. A boca fica assim, né? X, X, X. E o último é o pá. Quem não conseguir fazer... Pode fazer pá. Pá. E a gente vai fazer 3 vezes, tá bom? 1, 2, 3 e... Todo mundo liga o microfone, por favor, para ouvir vocês.
até soltar o ar. Aí respira. De novo. Solta o ar todo. Vai respirar e soltar fazendo o si, né? Então, mais uma vez, respira. Isso, agora vamos para o F, o Fu. Respira. Respira de novo. Mais uma vez. Agora é o X. Respira. Nem panela de pressão também. Respira. Solta tudo até acabar. Respira. E o pá é no final, é pá, é só pá mesmo. Pá. Agora a gente vai fazer a sequência inteira, tá? Três vezes. Show? Todo mundo tá indo? Quem tiver com dificuldade, é só falar, tá? Vou ver aqui o chat. Vamos lá. Um, dois, três e... Agora respira de novo. Mais uma, respira. Mais um exercício vocal, tá? Que é o BR, que é você vai fazer. Que nem criança. E fazer cosquinha aqui no nariz, ó. Respira. Mais uma vez. Agora, o último, pega sua língua, sua boca, você vai pegar a sua língua, vai rodar ela de boca fechada em toda, em volta dos dentes, nas gengivas, tá? Vou fazer primeiro para vocês verem. Ó. Três vezes para cada lado. Primeiro para a direita. Outro lado.
Tá tudo bem com vocês? Tudo ótimo. Vamos começar a jogar? Sim. O primeiro jogo é o jogo das frases. Lembra lá na inscrição? Vocês fizeram a inscrição e tinham várias frases. Uma frase aleatória. Eu preciso de dois voluntários para jogar esse jogo. E aí, o Igor, né? O Igor, mais alguém? E Larissa. Igor e Larissa. É o jogo das frases. Aquelas frases que a gente lá pegou, a gente vai. Eu vou jogar no chat. E aí você vai encaixar no diálogo que vocês tiverem, tá? Eu queria um tema. Quem pode dar um tema aí? Além de Covid e além de vacina, que a gente já vai falar sobre isso. Um lugar. Onde eles estão? Onde o Igor e a Larissa estão? A Larissa está na Argentina, que ela é dessas. Fila da Caixa Econômica. Fila da Caixa Econômica. Então, o cenário é esse, hein? Escrevi aqui no chat para ficar gravado, para ninguém esquecer. Fila da Caixa Econômica. Da Caixa Econômica é o lugar. E o que, que eles estão fazendo nessa fila? Quem eles são? A plateia? Só dizer uma coisa. Eles dois vão jogar. Quem não estiver jogando, pode desligar o microfone. E também o vídeo. Vai ficar só a Larissa e o Igor, tá? Eles estão na fila da Caixa Econômica. Alguma sugestão de quem eles são? Eles são atendentes? Ou vocês preferem escolher? Tá, vamos deixar então vocês no improviso. Estão na fila da Caixa Econômica. Saque do auxílio emergencial. Pode começar. Moça, eu tô tentando sacar meu auxílio aqui, moça. Eu já tô aqui esperando esse negócio desde o ano passado, que eu não consegui sacar aquela quarta parcela. Então, a quarta parcela, o governo pediu para esperar 72 horas, tá, meu querido? Agora são 24 horas, deixa eu ver aqui. Não são 72 horas ainda. Mas, moça, como é que eu vou ficar esperando 72 horas? Eu tô com três crianças dentro de casa para poder dar de comida. 72 horas, vão morrer de fome, moça. Volta pra fila, então. Próximo. Moça, olha só, eu vim aqui. Eu tô vindo aqui já a todo dia da semana. Eu venho para cá, para essa fila. Eu fico aqui esperando para pegar esse Bolsa Miséria. E até agora não saiu. Por favor, moça, eu preciso do meu Corona Voucher para poder fazer minhas compras. Tudo bem, me passa o CPF, por favor. Olha, moça. Senhor, seu CPF. A senhora não se iluda, moça. Não existe riqueza sem exploração. A senhora fica aí, ó, ajudando aí. Eu não sei que negócio. Meu CPF. Ó, eu tenho essa carteira aqui, ó. Acho que é esse número aqui, ó. Vê aí, ó. 27930. Senhor, isso é identidade. Eu preciso do número do CPF para te ajudar. Para ver se o seu auxílio sai em 72 horas, o senhor tem que esperar o mês que vem. Mas, moça, olha só. Dá uma olhadinha. Vê se nesse documento aqui não tem esse documento que a senhora quer aí, ó. O CPF é um cartãozinho azul, meu amor. Ou então em papel. Que é que o governo, entendeu? Cortou o cartãozinho para não gastar muito e botou de papel, tá? Ô, moça, ó, dá uma olhada aí, ó. Acho que é esse número aqui, ó. Não tem aqui nesse negócio aqui, ó, do lado, ó. Está escrito assim, ó, CPF, não é isso aqui? Deixa eu... Tá. Guarda um momentinho, por favor. Olha, não tá liberado, tá? 72 horas mesmo, tem que aguardar. Próximo. Ô, moça, pelo amor de Deus. Você que tá aí, ó, você deve estar ouvindo todo dia todo mundo vir chorar aqui. Eu tenho três crianças que estão precisando para eu poder fazer umas compras. Por favor, a senhora pode dar uma ajeitada aí? Por favor, me ajudar de alguma coisa?
Almoço, tá? A gente tá em almoço. Desculpa. Já tem que fechar agora. Ô, moça, por favor, moça. Sabe? Assim, ó, eu preciso da tua ajuda pra poder fazer alguma coisa. Senhor, tem que esperar 72 horas. Não sou eu, é o governo. Eu só estou trabalhando aqui. Tá ok? Próximo. Eu sei, moça, mas ó, sou eu que preciso do trabalho social, moça. Por favor, a senhora não tá aí com essa camisa azul aí, escrita aí, ó, Caixa Econômica Federal atrás aí, social, assistente social, não é isso, moça? Por Sim, favor. Mas não sou eu que libero o dinheiro, meu filho. Não sou eu que libero o dinheiro. Vou ter que chamar a segurança? É isso mesmo? Então a senhora tá fazendo o que aí? A senhora não o senhor tá... pode ter a licencinha, por favor? Só a licencinha. Eu só vou sair daqui depois que eu receber o meu Corona Voucher, porque eu tenho que comprar essas coisas e eu tenho esse direito, entendeu? Então, a senhora, por favor, não sei o que a senhora precisa fazer para poder me tirar Dá daqui. Dá uma olhadinha para trás, meu senhor. Tá vendo a fila que está se formando aqui? Tá vendo a fila? Uns vão tirar antes de 72 horas. O senhor está previsto para 72 horas depois. É difícil de entender. Mas já falaram isso para mim, moça, desde a semana passada. Por favor. Então, moça. Eu tenho que esperar, esperar. Tá ok? Esperar. Não posso fazer mais nada. Não posso liberar o dinheiro que eu não posso. Mas o dinheiro está liberado desde o ano passado. Ó. A gente já está em 10 de fevereiro agora. Moça, já, ó, nós vamos resistir. Nós vamos resistir. Vamos ficar aqui até esse dinheiro sair. Entendeu? Porque esse dinheiro já era para ter saído desde dezembro. Então, assim, eu não vou sair daqui. Não é, gente? Não é, galera? Na fila? Nós vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Esse assunto de militante, eu já não estou aguentando mais aqui, entendeu? Estou achando que eu tenho que liberar o dinheiro. Criou esse negócio de militante, aí fica assim, ó. Aqui. Ai, estava ligada aqui. Desculpa, senhor. Me desculpa. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Vamos resistir. Obrigada, obrigada, maravilhosos. Muito bom. Mais dois voluntários. Verônica e... Gustavo? Vem, Gustavo. Olha, gente, fica atento ao chat, porque eu tô botando as frases para vocês encaixarem no diálogo de vocês. Tá, Larissa? Agora que eu vi, eu abri o chat aqui agora. Improvisei muito. Tá tudo bem, Gustavo? Você... Tô tentando ver como eu consigo, que vocês consigam me ver melhor. Sim, eu vou ter que ficar segurando o celular, mas acho que vai rolar. Ah. Tá. Eu quero um lugar, um tema. Um tema, um lugar para eles dois. A plateia que está aí, pode falar? O que eles estão fazendo, um lugar, uma praia. Casa de praia. Não. Mas é uma casa de praia como? É uma casa de praia veraneio, assim, tipo Garatucaia, uma coisa... Sim, tipo Maricá, algo assim. Ah, tá. E eles são quem? Quem eles são, gente? Quem eles são? Eles são irmãos? Eles são namorados? Eles são amigos? Amantes. Os dois? Dois tatuís? Complicado. Estão? Pode ser, né? Então, vou começar e vou tocar um sino aqui, ó. Eu tinha esquecido que eu tinha um sino. Vou tocar um sino para começar. E vou desligar minha câmera. Só me confirma. Só me confirma. Somos dois tatuís, é isso? Não, era amante. Ei. Eu fiquei confuso. Ei. Dois amantes ou dois tatuís?
Ou dois tatuis amantes. É isso. É... Tá. Então, dois tatuis amantes na praia em Maricá. Valendo. Helena, eu disse que na praia de Copacabana tava bem melhor. Por que você cismou de vir pra passar lua de mel em Maricá? Porque Copacabana o povo não pensa. Tá todo mundo lá bebendo Covid, mergulhando no Covid, banhando no Covid, fazendo bife à milanesa do corpo de Covid. Em Maricá, pelo menos, tem um hospital de qualidade, tem horta nas praças. Olha bem pra mim, eu não sou de brincadeira, meu amor. Eu estou aqui pleníssima, tendo esse sol, essa areia molhada. Eu e me respeita. Casou comigo por quê? Helena, como a prefeitura de Maricá tá te pagando para fazer propaganda? Diz para mim. Isso não faz o menor sentido. A gente viveu em Copacabana, você cresceu em Copacabana. Por que raios você tem que fazer isso? O amor tem o bem de nobreza. Maricá que nobreza a gente, não. Olha só, meu querido. O amor enobrece as pessoas. Isso é verdade. Olha eu aqui, nobre, amando você nessa areia de Maricá, enquanto você está aí com esse pensamento de Copacabana, essa mente colonizada, entendeu? Ai! A onda! Mergulha! Se esconde! O povo de Maricá gosta de comer farofa da gente. É o único problema. É o único problema? Não, é porque você não ama. Se você me leva para um lugar onde o único problema é as pessoas fazerem farofa da gente, Helena, você não me ama. Se tem uma coisa que você faz é não me amar! Olha a onda! Se esconde! Complicado. Não se iluda! Não existe riqueza sem exploração, meu amor. Isso que é exploração. Olha, eu faço tudo por você, Helena. Mas Maricá foi a pior das ideias. Eu estou me sentindo explorado, sim, nesse relacionamento. Eu dei tudo de mim. Você tá aí, Helena. Tá? Me levando pra Maricá pra fazer farofa, Helena. Mergulha! Olha a onda. Para de chorar. Você para de chorar que eu te troco por um tatuí de Maricá, hein? Fico aqui, hein? Volto nunca mais pro Rio de Janeiro. Tô bem grato. Pois é, Helena. Fica com o tatuí daí, que no tatuí você tem história, entendeu? Comigo você tem história, Helena. Vai me trocar por essa história, Helena. Amor, um caçador de almas para a arte. É como a arte. Helena, o que que você fumou, Helena? Desconhece, Helena. Você sabe, pode beber que com matriz já tá fazendo bem, né? Não sei, baixou um Caetano Veloso aqui, pode ser que sim, pode ser que não. Filosofar e Maricá, essas coisas assim desse povo de esquerda. É um governo petista. Ah, a onda! Então, marido, pede uma caipirinha pra mim. Ele era abusada. Meu Deus, esqueci, você não é o meu marido, é o meu amante. Já pensou se eu dou essa mancada com o meu marido? Ai, ainda bem que você me entende. Esse é o pior de tudo, né? Que agora que eu lembrei que a gente... Por que que eu tô me estressando, Helena? Pra me divertir. Estresse eu passo com a minha mulher, Helena. É por isso que a gente tá em Maricá, ninguém conhece a gente. Imagina a gente em Copacabana. Ia estar tá saindo todos os sites de fofoca. Helena, as pessoas vão estar cancelando a gente. Helena, me pegaram pra fazer farofa aqui, Helena. Não, não! Devolve o meu amor. Ai, o meu corpo coberto de leite, doce de leite arrasinho, não vai ficar aqui nessa areia de Maricá. Quem vai me buscar na areia de Maricá? Ai,
Quem quer mais jogar o jogo das frases? Seja bem-vindo, Igor. Você tá aí. Muito obrigado. Seja muito bem-vindo. A gente está no jogo das frases, já se apresentou, já se aqueceu. E aí eu vou fazer mais uma rodada, se alguém tiver afim, se não tiver afim, a gente pode continuar. O que vocês acham? Alguém quer mais jogar? Tô com vergonha. Amaro quer. Liga o microfone. Liguei, perdão. Eu posso me ofertar se alguém quiser tentar. Eu nunca fiz improvisação antes, assim, então eu acho que eu vou ser terrível. Mas tô disposta. Vai ser maravilhosa, com certeza. Alguém vai entrar em cena com a Mara, com certeza. Tenho certeza. Eu entro de novo. Olha, Larissa, quer ir duas vezes. Ou se não, tem outra pessoa para entrar com ela, entre também. Cadê o Léo? Tá faltando o Léo aí, ó. Léo tá aí. Quem tá aí, Léo? Vai, Léo. Se quiser estar no banheiro, deixa eu só o celular conectado em algum lugar. Verdade. Posso entrar de novo também. Larissa, de novo, então? Então vai. Bom? Vai, mulher, vai, pode ir. Doida pra jogar que ela tá. gente, onde que elas estão? Onde que elas estão? A Maru tá no Rio de Janeiro, a Larissa na Argentina, essa é verdade. Mas no nosso mundo aqui, onde elas estão? Será que elas estão em Paris? Será que elas estão lá no Maranhão? Será que elas estão lá em Manaus? Ou será que elas estão no quarto? Estão em Cuba. Eu acho legal elas estarem no enterro de alguém que elas mataram. Nossa senhora. Em Cuba. Em Cuba. Perfeito. Eu vou tocar o sinal e vocês vão estar no enterro de uma pessoa que vocês mataram em Cuba. 1, 2, 3. Valendo! Gustavo, desliga a câmera, por favor. Valendo de novo. Menina, morreu, hein? Essa vez foi. Não demorou muito. Foi difícil nos primeiros segundos, mas agora que a gente já está aqui, acho que vai ficar tudo bem tranquilo para a gente. Claro, você quase tomou a água, que estava com veneno, e de repente deu uma sede, vou tomar água, e o morto mesmo que era para morrer, não ia morrer, ia morrer você. Mas era tudo um disfarce, você nem percebeu. Eu finjo essas coisas, eu vou dar mole, mas deu tudo certo, porque eu sou sagaz demais, e aqui estamos, vamos enterrar o corpo, ninguém vai saber de nada, e vamos fugir muito bem. Eu não sei porque a fonte é ilimitada. Sério. É uma coisa que... Olha, tá vindo. Eu acho que esse é os parentes do morto ou algo assim. A gente tem que colocar uma cara que estamos tristes. Eu estou triste, de verdade. Matei. Mas tô triste. Eu tô lamentando claramente essa morte, mais essa parceria que nós temos, que eu achei que seria frutificante essa morte, finalmente, que traria luz pra gente, e posso aqui fingir nada. Eu trago minha cara de tristeza real pra você, pro mundo, que você me traiu junto com esse corpo.
A coisa é que a luz pensa que é a mais rápida de todas. Mas quando ela chega lá, descobre que a escuridão sempre esteve à sua frente. É essa. Creio que é isso. É, frases bonitas para uma pessoa traiçoeira. Uma frase que nem eu consigo tragar. Pense bem. Eu vou focar aqui nesse enterro e na minha cara que tem que ser apresentável para esse povo. Com licença. Mas o dinheiro também é seu. Vamos dividir isso. Fizemos dois. Então, esse dinheiro é nosso. Já foi. O morto já está morto. O dinheiro que agora está sujo de sangue. E eu preciso sair desse país. Preciso fugir. Não sei se eu aceito esse dinheiro ou não. Não sei onde eu vou. Não sei o que vou fazer. Eu vou procurar ajuda, minha família, mas saiba que eu não vou esquecer tudo que a gente passou aqui e como você me ultrapassou. E esse dinheiro, apesar de muito querido por mim e merecido pelo esforço, o esforço que eu tive em botar aquelas gotas, o medo que eu tive em exercer todas as funções, ele vai cair sobre você. Mas o que te move? Não entendo. Já matamos, já temos o dinheiro e agora você quer contar para sua família? Você quer foder o plano todo? É isso? Eu comecei isso já sem um pingo de esperança, Esmeralda. Você sabia já que eu tinha perdido tudo. Eu estava no meu último pingo, buscando, tentando mais do que tudo. E agora, com o dinheiro nas mãos, com tudo, com essa visão que eu finalmente tenho, eu não sei mais. Cada um é filho de cada dois. Frase da minha avó, Ana. Eu espero que você entenda isso, mesmo que você talvez não entenda mais nada que eu fale. É tudo uma loucura. Eu tirei a vida desse rapaz, Nelson. Nós, eu não, sozinha não, nós. E agora você quer dar para trás? Eu não estou entendendo o que está se passando na sua cabeça. Não estou entendendo, já temos o dinheiro. Saímos do país, é isso? Fora com a puta essa. Para algum lugar. Eu não te devo mais explicações, Esmeralda. Vá te fazer um favor. Vá para o outro lado do cemitério. Fique longe de mim. Eu procurar sair. O ator primeiro se ilumina para depois poder iluminar o próximo. E é isso aí. Eu realmente não te entendo. Sim? Aquela, eu sou pedindo socorro, gente, saídas. Da encosta amarga. Lá embaixo, perto da encosta amarga, cruelmente desesperada do coração. Abre-se o círculo das seis cruzes, bem lá embaixo. Como se incrustada na terra amarga, desincrustada do mundo, o abraço da mãe, que baba. A terra do carvão negro é o único lugar úmido nessa fenda de rocha. Rito é o novo sol passar através de sete pontos antes de explodir no orifício da terra. Há seis homens, um para cada sol. Em um sétimo homem, que é o sol, completamente cru, vestido de negro e carne viva. Mas este sétimo homem é um cavalo. Um cavalo com um homem conduzindo. Mas é o cavalo, que é o sol, e não o homem. Ele é um cavalo e não um homem. Que curioso. No dilaceramento de um tambor e uma trombeta longa, estranha, esses seis homens,
que estavam deitados, tombados, no resto do chão, brotaram um a um, como lindos girassóis, não sóis, porém solos que giram em lotos d'água. E a cada um que brota, corresponde, cada vez mais sombria, refreada, a batida do tambor. Ouviu? Até que, de repente, chega a galope, a toda velocidade, o último sol, o primeiro homem, o cavalo negro como um homem nu, absolutamente nu e virgem, em cima do cavalo, o homem, o sol, nu. Ouviu? Depois de saltar, eles avançam em círculos crescentes e o cavalo, em carne viva, empina-se e galopeia sem parar na crista da rocha até que seis homens terem cercado completamente as seis cruzes. E os homens galopeavam e galopeavam um atrás do outro. Ouviu? Ora, o tom maior do rito, precisamente, os seis. E o sétimo era o sol. Uau, muito obrigada, Igor. Primeira intervenção da noite, gente. Muito obrigada, Igor. Parabéns. Incrível. Perfeito. Esses textos são do Arthur. Liga o microfone, microfone. Obrigado, obrigado. Boa noite. Oi, oi, tudo bom? A gente, Igor, ele se apresentou com um gesto ou com uma palavra. Você já veio com um texto, mas se você fosse se apresentar, qual gesto ou a palavra você faria? Igor. Vamos continuar agora. Próximo jogo, que é o jogo bem famoso também, que é o jogo do Transforma. Temos voluntários para jogar? No jogo do Transforma, a gente faz a mesma coisa. A gente dá o tema, a gente inventa lugares, personagens, situações. E aí vai ter um determinado momento que eu vou gritar Transforma. Gritar não, vou falar baixo, senão vocês vão ficar surdos. E aí você tem que transformar e mudar o sentido completamente do que você está falando, tá? Eu vou falar transforma se você estiver falando estou comendo essa maçã. Transforma, estou olhando essa maçã. Transforma, eu não quero mais essa maçã. Um exemplo, tá bom? Dois voluntários. Já tô aqui. Já pego o embalo. Que bom. Então, bora. Perfeito. E o Gustavo? Bora. Show. Aqui, onde eles estão, gente? Onde eles estão? Eles estão na fila do banheiro. Pode. Eles estão... De um shopping. Estão na fila do banheiro de um shopping. Quem são eles? Uma senhora gaga. E não sei. Um adolescente de 16 anos. Bem... Fala gíria. Bem carioca mesmo. Vocês vão escolher aí no improviso, né? Quem é quem, né? Ah, eu sou atleta, eu sei. Então, a cena vai se passar aonde mesmo? Banheiro na fila do shopping. Banheiro. Na fila do banheiro do shopping, uma senhora, vó... E o moleque carioca.
Valendo. Dá licença, meu filho. Vai com calma. Precisa empurrar, não. Ai, mais educada. É meu filho, aqui, vovó, quer banheiro? Sabe que é banheiro? É aqui, ó. A senhora tá na fila errada. Essa é a fila mais... Tá me ouvindo? Essa é a fila do masculino. A senhora tem que ir pra outra fila. Pega chão! A senhora tem que ir pra outra loja. É fila... Transforma. Mija aí mesmo, senhora. O que que tem? Depois o povo limpa. Pode. Tá tranquila. É aqui. Eu acabei de mijar, tu não viste? Valeu. Olha a calça. Uma olhadinha. Tá bom. Fica tranquila. Segura aqui, vovó. Pelo amor de Deus. Segura, vovó. Segura, vovó. Ah, misericórdia. Segura a mão aqui, vovó. Senhora. Ah, obrigado, meu filho. Mas você não é o Thiago York? Não. Transforma. Felipe Dilon. Transforma. Você não é o Fiuk? Senhora, a senhora tá mijando? Mas... É que eu já não sei. Que nessa aqui... A gente já não sei de mais nada, meu filho. Que eu não sei já... A senhora está engasgando com alguma coisa? Fica quietinho que eu estou me fingindo de velho. Ó, a resposta, relaxa. Transforma. Que isso, garota? Qual foi, tio? Fica tranquilo. Passa por telefone. Transforma. Ih, telefone o quê, rapaz? Tá maluco? Que mané, telefone o quê? Que telefone o quê? Tem telefone aqui, não. Telefone. Alô, segurança, só, aqui, ó. Aqui, essa velha aqui, ó. Pelo amor de Deus, segurança! O Jorge tá me batendo! Transforma! Não, pelo mentira! Amor, o Jorge tá bombando meu peito! Transforma! Pelo amor de Deus, segurança! Eu quero casar com esse homem! Ele é o amor da minha vida! Mentira! Volta pra mim! Me solta, que isso? Não tô fazendo nada! Qual foi, tio? Me solta aí, tio. Qual foi? Não tô fazendo nada, não. Qual foi? Me solta aí, irmão. Qual foi? Essa velha maluca aqui, qual foi? Do nada ela falou que só quer ir. Passa o telefone. Ai, ele apertou a mochila de vovó. Tadinho de vovó. Foi, tá machucando meu braço aqui, tio. Ô, vó, manda ele me soltar, vó. Qual foi, vó? Tá ficando aí, tio. Dá um soco aí, vó. Vovó precisa ir no Banco do Brasil, meu filho. Tchau. Muito bom, corta, valeu. Valeu, mais alguém quer jogar? Parabéns. O jogo do Transforma. Eu quero. Igor com I. Igor com I e... Eu? Bora, amigo. Verônica, Afroflu. E o microfone, tô ficando doida. Onde... aqui. Onde eles estão, gente? Um tema, pode ser. É um tema também, né? Ainda não. Arrumou uma sala todinha. Arrasou. Limpou até o chão. Qual é o tema? Vamos lá, gente. Um tema, um lugar e um tema. Então, eu vou... Política. O tema é um show de drag queen.
O tema é um show de drag queen. Tá. É. O tema é um show de drag queen. Vocês estão em Brasília. Uma pergunta. Quando fala transforma, também pode transformar tudo, a situação toda, né? Pode. Pode ser a fala, mas também pode ser o corpo, pode ser o sentido. É, o tema é um show de drag queen, mas vocês estão em Brasília. Um tá show de... Estamos aonde em Brasília? No Senado, em Brasília. Em Brasília, no Senado, no Senado. Posso dar uma ideia? Tá. Pode. As drags estão planejando o assassinato do Bolsonaro. Desculpa. Tá perfeita essa cena, né? Nasci pra essa função, nasci pra essa cena. É tudo teatro, gente, é tudo teatro. Pena que é teatro, gente, pena. É, então... E também é show das drag queen. Valendo! Ih, e aí, mana? Vamos entrar agora nesse Senado. Ele tá achando que tá com tudo porque elegeu, né, o presidente. Ai, vambora. Você trouxe o veneno pra botar na comida deles? Querida mana, você tem que ligar esse microfone, porque senão eu não te escuto. E esse plano não pode dar por terra, porque agora a gente vai derrubar esse maldito. Eu, hein? 15 milhões de leite condensado. São 7 triplex! 7 triplex! Ai, desculpa, tô até ficando nervosa. Fala aí, mana. Olha que eu trouxe aqui uma coisa que a mana não vai. Não vai de jeito nenhum recusar. Sabe o que é isso? É um pote de brownie. Sabe o que eu fiz com esse brownie? Eu botei, sabe o quê? Costela de Adão. A mulher nunca vai desconfiar que está sendo o quê? Envenenada por uma planta assim, ó, que dá aos montes pela zona sul do Rio de Janeiro. Ela vai morrer. Tá? Ai, tá pronto. Meu show, quero meu gloss. Pronto. Ah, essa cabeleira... É difícil de prender. Transforma. Ai, cansei dessa peruca. Eu não quero mais você. Olha, querida, realmente essa peruca ficou péssima em você. A gente precisa... Chega! De... Chega, que veneno é o caramba que eu vou tacar fogo nessa bicha. Fogo nela. Fogo, transforma. Queimar. Eu vou dar um beijo na boca dela. Ai, aí ela vai se matar. Vai. Transforma. Toma, Fábio, que vai. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Sabe, tu sabe o que eu vou fazer? Ah, mas tu não sabe o que eu vou fazer. Tu não sabe o que eu vou fazer. Eu vou cantar a Pabllo Vittar pra ela. Vai se jogar da cobertura dela, vai cair em cima da Emma. Vai. Marcela não vai nem ter tempo de derramar a lágrima. Nem de alegria, nem de tristeza. Sabe por quê? Porque eu vou tacar ela junto lá de cima. Quero minha peruca de volta. Ai! Monta, deixa eu amarrar isso aí. Isso, segura aqui. Deixa eu colocar aqui pra trás. Dá licença que eu tô Luísa Lourosa performática. Ó, deixa eu te colocar esse óculos escuro aqui. Isso, assim, ó. Exato. Olha, essa fantasia de múmia tá maravilhosa. Tu vai arrasar nesse carnaval virtual, amiga. Com certeza, tu vai arrasar nessa festa online. Já te mandei o link? Eu não tô de múmia. Eu tô de branca privilegiada. Na resposta. Ih, querida, então agora você vai conseguir tudo que você quiser, né? Transforma. Igor, transforma. Terremoto. Menina, olha como é que eu fiquei depois desse terremoto. Eu tô aqui de cabeça pra baixo. Não sei o que aconteceu com o meu pescoço. Estamos todas. Estou aqui no universo.
no universo paralelo, onde não existem bolsonaros. Brasília nem foi construída ainda. Eu estou aqui vivendo de luz com meu amigo Sol. Oi, Sol. Amiga, que paraíso. Me leva para esse lugar, você está beijando o Sol. Ah, eu... Amiga, pelo amor de Deus, o que está acontecendo aí? Peraí. Estou fazendo essa respiração boca a boca. O que está acontecendo? Está tudo bem contigo? Amiga? Oi, como você está? Transforma. Ave Maria. Transforma. Novena em Brasília. Esse malacanta, esse malacaia, estamos aqui no de Jeová, vamos aqui orar pelo Messias. Oh, aleluia! Ele merece, ele precisa do nosso apoio, estamos aqui para apoiar o nosso presidente amado, nosso presidente idolatrado, porque nós... Oh, aleluia, estamos com você, presidente! Nós somos o povo eleito, o povo escolhido por Jeová, pelo Messias que veio à terra para governar esse país. Para ser próspero, para ser abençoado, abundante. Estamos aqui de joelho por ti. Ninguém vai te derrubar. Amém, igreja! Amém! O Pix Amém. Para contribuir com a nossa... com o nosso ministério. Sério. Esse é o Pix para contribuir com o nosso ministério. E eu estou aqui também com a sacolinha da ofertinha. Também tem uma maquininha de cartão para quem quiser, hein? Ó, quem quiser cartão. Trabalho na sua vida. Deus te escolheu, você é o escolhido. Você aí, ó, você é a escolhida de Jeová para ajudar no ministério de Messias, o Bolsonaro, nosso presidente. Colabora conosco. 1-3-4-1-9-1-8-7-7-7-7. Esse é o Pix do nosso ministério. Amém, igreja! Amém, eu tô aqui, ó, passando aqui o cartãozinho. Quem quiser, ó, tô passando a maquininha. É isso aí, pode vir aqui parcelando em 10 vezes, sem juros. É isso aí, ó, oferta do Senhor. Fora Lula, fora PT, vão matar todo mundo. Essa estafação, esses pretos, quilombistas que não servem para nada, esses indígenas que não servem para nada, essa igreja que não serve para nada, esse povo não serve para nada, essa matéria não serve para nada, essa bicha não serve para nada. Ai! Credo! Tá ótima essa transmissão. Olha, estamos aqui, ó. Eu tô aqui, ó, só contabilizando, só nesse ao vivo, querida, já batemos a meta de 1 milhão! Tá ótimo. Esse negócio aí de fora PT hoje foi maravilhoso, principalmente depois desse negócio que saiu aí da denúncia do Moro com o Dallagnol, que tá todo mundo sabendo. A gente tem que voltar com esse tema, entendeu? Olha só. Eita. Eu comi o brownie. Ah, mulher, não acredito. Ah, mulher. Transforma. Eita, porra, quero sei lá o que fazer essa caralho, caralho. Eu vou matar o caralho mal. Quero sei lá o que fazer, o Bolsonaro morreu, entendeu? Quem morreu foi minha outra eu, que a minha nova eu tá aqui. Eu não sei mais o que fazer. Alguém muda a situação desse jogo, eu não tô aguentando mais. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Brasil. Ai, Bial, me tira dessa casa.
Não aguento mais. Não era pra gente ter feito isso. A busca da felicidade. Onde cheira a merda, cheira a ser. Homem podia muito bem não cagar. Não abri a bolsa anal, mas preferiu cagar. Assim como preferiu viver, em vez de aceitar viver morto. Pois para não fazer cocô, teria que consentir em não ser. Mas ele não foi capaz de decidir a perder o ser, ou seja, a morrer vivo. Existe no ser algo particularmente tentador para um homem, algo que vem a ser justamente cocô. Para existir, basta abandonar-se ao ser, mas para viver. É preciso ser alguém, e para ser alguém, é preciso ter um osso. É preciso não ter medo de mostrar o osso e arriscar-se a perder a carne. Homem sempre preferiu a carne, a terra dos ossos. Como só havia terra e madeira de ossos, ele viu-se obrigado a ganhar sua carne. Só havia ferro e fogo, e nenhuma merda. E o homem teve medo de perder a merda, ou antes desejou a merda. E para ela sacrificou o sangue, para ter a merda, ou seja, carne. Onde só havia sangue, em um terreno baldio de ossos. Onde não havia mais nada para ganhar, mas apenas algo para perder, a vida. Reste modo, to edire desa, tal dari, do padera cocô. Então o homem recuou e fugiu. Então os animais devoraram. Não foi uma violação. Ele prestou-se ao obsceno repasto. Ele gostou disso e também aprendeu a agir como um animal e a comer seu rato delicadamente. E de onde vem essa sortida objeção? De fato, o mundo ainda não está formado, ou de um homem ter apenas uma vaga ideia de que seja, do que seja o mundo, querendo conservá-lo eternamente? Deve-se ao fato de um homem ter um belo dia detido? A ideia do mundo. Dois caminhos estavam diante dele. O do infinito de fora, o do infinito de dentro. E ele escolheu o ínfimo de dentro. Onde basta espremer o pâncreas, a língua, o ânus ou a glande. E Deus, o próprio Deus, espremeu o movimento. E Deus um ser, é Deus um ser? Se o for, é merda. Se não for, não é. Ora, ele não existe, a não ser como um vazio que avança com todas as suas formas, cuja mais perfeita imagem. E o avanço de um incalculável número de piolhos. O senhor está louco, senhor Artaud? Então, a missa? Eu renego o batismo e a missa. Não existe um ato humano no plano erótico interno que seja mais pernicioso que a descida de pretenso Jesus Cristo nos altares. Ninguém me acredita e posso ver o público dando de ombros, mas esse tal Cristo é aquele que, diante do percevejo Deus, aceitou viver sem corpo. Quando uma multidão desceu da cruz, a qual Deus pensou tê-los pregado há muito tempo, se rebelava. E armada com ferros, sangue, fogo e ossos, avançava desafiando o invisível para acabar com o julgamento de Deus. Obrigada, Larissa. Yes, yes. Agora, gente, vamos jogar teatro esporte. Até agora a gente fez vários jogos. Mas jogos do Augusto Boal, do Teatro do Oprimido, jogos da Viola, jogos populares, jogos que vêm também da África, que são populares e que a gente não reconhece, mas que a gente está aprendendo. A gente vai começar agora a jogar. A gente vai dividir quem tá aqui em dois grupos.
Tananã. Então temos Gustavo, Larissa, Verônica, Igor, Maru, Léo e eu. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 para cada lado. Larissa, Verônica, Léo e Maru. Gustavo, Igor, eu e o Igor. Pode ser? Beleza. Eu tô dividindo pela minha tela aqui, assim, ó. Meu lado de... Só deixa anotado aí pra eu saber quem é quem. É, exatamente. Ah, vocês também. Quem é do grupo de vocês, hein? Pra não dar a resposta errada pro outro. Agora tem aquela competitividade. Calma aí, como é que a gente se comunica com a pessoa do nosso grupo? Pelo chat, pelo reservado? Qual é o rolê? Pode ser pelo chat. O chat, ele tem a opção de colocar diretamente a mensagem para uma pessoa. Tá. Mas não bota vai precisar... Exatamente, porque, na verdade, cada grupo vai escolher um representante para jogar. Tá. Faz aí a então, lista fala de novo, dos nomes. É, porque você falou rápido, eu já nem lembro mais de qual grupo que eu tô. Quem é do meu Gustavo, grupo? Gustavo, Verônica. Já mudou? Era o Léo que tava, né? Qual é o grupo que você tava, que você tinha anotado, Gustavo? Dos dois, né? Oi? Deixa eu ficar mais. Os meninos, que é o nome? Não lembro o nome deles. Não sei, tô vendo. Os dois Igor e a Verônica, é isso? Eu, você e os dois Igor. E aí, pra ver o caminho. Tava. Ficou confuso pra mim, porque acho que foi internet. De novo. Tá? Anne, não é melhor você formar de novo os grupos, de acordo com a sua. Vou formar de novo, é. Isso que eu vou fazer. Vou formar de novo. Aí os grupos são Léo, Anis, Maru. Escreve aí o grupo. Grupo 1 e grupo 2. Escreve no chat pra gente. Tá. Tá certo? Agora? Show, cada um viu seu grupo. Agora a gente vai jogar o jogo do abecedário. Quem conhece o jogo do abecedário? O jogo do abecedário é simplesmente... A gente vai travar um diálogo em que cada frase começa com a letra em ordem do alfabeto. Alfabeto A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, E. Negócio de W, Y e... o outro eu não sei, não. Mas a gente segue nessa ordem normal, hein? A, B, C, D. E aí a gente vai dar o tema, o lugar. E os jogadores vão ter que começar sempre a frase em ordem, tá? Eu posso ajudando aqui no chat. Show? Aí cada grupo escolhe o seu representante agora. E
e coloca. Pode votar também. Quem mais votado aí? E aí, grupo 2, quem quer ir? Pode representar a gente? Eu posso ir. Verônica vai do outro grupo. Léo quer? Léo, é o Léo mesmo. Aí todo mundo desliga a câmera e o microfone. Ai, meu Deus. Deixa só o Léo e a Verônica. Eu nunca fiz isso. Lembra que é obesidade. Você é professor de literatura. Mas... É, sabe que... Isso é injusto. Mas planei. Eu não entendi. Desculpa, eu não entendi direito. Ué, gente, cadê meu vídeo? Eu sou professor de português e... Ah, tá. Pode vocês falar, não... Igor. É, o anfitrião desativou o vídeo. Eu não consigo ativar o meu. Só queria entender... Eu não consegui ouvir quem é o líder do meu time, do meu grupo. A Vê está representando a gente, Igor. A Verônica. Verônica, show. Plateia, um lugar ou um tema? Ou eu posso escolher? Gente... Eu sou bem desculpa cortar vocês. Desculpa cortar vocês, só que eu não vou poder seguir até o final, porque eu tenho um compromisso agora à noite. Tá ok? Poxa, Lari. Poxa, queria tanto jogar contigo. Tá, tudo bem. Me atraso. Não, tudo bem. Vamos. Vamos agilizar então. Tá, o lugar... Se quiser jogar no meu lugar. Marca Niterói. Barca Niterói. Barca Niterói. Indo do Rio para Niterói. Começa. Barca. O jogo é o seguinte: começa com A, depois vem B, C, tá? Mas a frase você pode continuar. Você pode começar. Amanhã eu acho que eu vou em Niterói e tal. E aí, na hora que a Verônica for continuar, ela vai continuar com a letra B. E ela vai continuar a frase dela e o diálogo dela. E aí, depois, quando você começar, você vai falar com a letra C. Entendeu? E aí, depois ela com a D. Depois você... Beleza. E assim sucessivamente. Beleza? Então, vocês estão na barca de Niterói. Indo para a barca de Niterói. E... Gustavo, tá aparecendo um robô o seu áudio. Tá cortando. Contextualiza, por favor. Pode escrever no chat? Vamos dar uma situação, então, gente? Uma situação? Tá na barca. Uma tempestade. A barca parou no meio da travessia do Rio para Niterói. E uma tempestade ali na Baía de Guanabara. Que inusitado. Atenção. Quem começa? Eu não tô vendo ela. Sua câmera tá desligada, Vê. Verônica. Isabela, pode ligar, Verônica, a câmera, por favor. Tô aqui, vocês estão me vendo? Ouvindo? Minha internet deu uma falhada. Deu uma caída, mas voltei. Ah, tá. Pode começar?
Ah, a gente tá numa tempestade. Tá, entendi. Pode começar valendo? Podemos começar? Acho que sim. Na tempestade, no meio da Baía de Guanabara. Ai, meu Deus, a gente vai morrer. Mulher, a gente vai morrer. Ai, meu Deus. Ai. Bicha! Se segura, calma. Eu sei nadar. Calma nada, sua louca. Eu não sei, eu vou morrer, meu glitter. Ai, meu Deus, minha maquiagem vai borrar. Deixa de besteira. Tem boia. Tem salva-vida. Inclusive, tem um ali que é um gato. Você viu? Ah, é? É? Ai, adorei. Tô mais animada. Quero... Cadê? Léo, Léo. Quero que eu logo nessa água. Léo, Léo. Léo. Léo, quando você for, quando for continuar, tipo, era é. Tu não pode... Ah, é. Tem que ser é mesmo. Ah, desculpa. É o e. Tá? Tá. Não vou parar mais, não. É só pra gente não repetir o erro. Tá bom? Continuem. É mesmo? Ah, cadê esse boy? Ah, eu quero cair logo nessa água, então. Ai, vambora. Fervendo ali, ó, atrás da pilastra 3. Tá vendo? Gostoso do caralho. Ai, não vi a hora dessa barca ter uma emoção diferente. Sei não, hein? Acho que a gente vai ter que brigar no mar, estilo Titanic. Ih, vai nada, tem boy pra todos os lados, tem boy pra todo mundo. Para de bobeira, garota. Já que você está dizendo... Ai, talvez, talvez. Louca, se joga. Só você catar o seu boy e pronto. Se agarra nele. Mano, a parada é o seguinte. Eu tinha compromisso seríssimo em Niterói. E essa barca aqui parada, essa tempestade no meio do nada, entendeu? Alguma coisa tem que me divertir. Nada que a senhora não consiga aproveitar nesse momento aqui. Olha o que vai dele tudo. Ô, meu bem, só tem, só tem. Para de bobeira e cai logo nessa água que o negócio aqui já tá ficando tenso. E agarra logo o teu boy. Tô vendo bem o ano. Quero. É tudo que eu quero. Rápido, inclusive, mana. Rápido, que tá todo mundo já catando os boys. Rápido, vambora. Cai aqui. Ai, santa paciência. Se a internet não funciona, barca parada, chuva, raio, trovão, boy gato. Boia num gato, tem boia, não tem boia. Chega atrasada, não chega atrasada. Tadinha. Que dó de você, mana. Mas o negócio é... Uó, essa situação. Ah, vamos logo. Vamos cair nessa água, porque isso aqui já tá ficando chato, já tá ficando tedioso. Sem emoção. Show da Xuxa isso aqui, Xuxa decadente, uó. Acorda, Bill. Ah, muito bom. Próximos jogadores, muito obrigada. Cara, vocês foram de AZ, hein? Larissa tá no time. Meu time, braba. Larissa, quem é a escolhida do time para representar. E o Igor? É, mas assim, se alguém que não foi ainda, a gente quiser ir. É, um lugar, uma situação, ou um personagem, uma pessoa, alguém que está... Caraca, perturbando nossa mente e não sai. Um personagem público ou um lugar muito inusitado.
Piscina. Carnaval 2022. Carnaval 2022. Na piscina. Numa pool party. Cheia de aglomeração. Pronto, perfeito. Carnaval 2022. Pool party. Pool party 2022. Jogo do abecedário. Desliguem as câmeras e microfones. Só os jogadores. Ah! Ah, tudo que eu queria era piscininha nesse Carnaval 21. Liga o microfone! Ah! Liga o microfone! Ah, liga o microfone! Ah! Eu tô no jogo, mas eu estou perdida! Peça a pintura! Caraca, amiga! É só o seguinte, é só tu vir falando na letra seguinte do abecedário, entendeu? A gente vai aqui se jogando nessa piscina! Nada, voltei! Ela tá toda maravilhosa! Agora tá ligada, né? Farofa, farofa! É o que eu gosto! Gostosa que tu tá nessa piscina, hein? Minha nossa, trabalhou nessa quarentena, hein, querida? Fez o quê? Muito sarra yoga? É tudo isso já, ó. Isso aqui, tudo isso é pra essa piscina aqui, ó. Como diz na Argentina, essa piletinha. Essa piletinha está bueníssima, Tica. Vai aí, aguinha, vai, aguinha. Vai, aguinha, eu me perdi. O aguinha, Larissa, aí. Larissa. Meu Deus, se engasgou, foi? É. Minha nossa. Menina, vou te perguntar uma coisa. A gente tá naquela. No M, né? Tamo no M. Tipo isso. Ah, sim. Olha pra cá, então. Ó. Ó pra cá. Porra, o que, que você tá dizendo aí? Eu não tô entendendo mais nada. Tô dizendo que eu quero você, gatinha. Que você tá maravilhosa nessa piscina aí. Não sei. Eu sinto que tu invadiu meu coração de uma maneira que me deixou desconcentrado. Eu já perdi, meu camarada. Eu já perdi, já... Aí eu entro no lugar, tá bom? Pra continuar com ele. Eu sou do mesmo time da Larissa. Aí eu vou entrar agora. A gente começa a doar. A gente continua na mesma história, tá? Ah! E aí, cadê aquela tua amiga? Foi embora por quê, pô? Deixa ela pra lá, ela gosta de pegar geral, já viu um monte de gente ali na piscina, tá afim de dar uns pega na menininha ali, ó. Conheço a Larissa, cara, Larissa é fofa. Capaz, guria, mas ela é uma gata mesmo, hein? Vou te dizer. Tá no R? Não voltou pro A? A, B, C. Dado as circunstâncias... Estamos aqui novamente, começando esse jogo. É isso aí. Finalmente, né? Estamos começando esse jogo agora. Ganhamos essa partida e daqui vamos seguir. Acho que eu tô ficando com sono...
Isso aí é falta daquele energético que eu te falei pra tomar, ó. Jurupinga! Lá em casa, essa jurupinga aí faz um sucesso aqui. Mamãe do céu, que isso? Nem não te conto. Não, hein, por favor. Nem olha, garoto, mas por peito é que eu não posso beber muito, não, que eu viro outra pessoa. Puxa um você, né, também, né? Que isso? Eu não. É normal esse olho, eu nasci assim. Rapaz, mas eu jurava que tu era da turma da Marola. Foi mal. Sacanagem essa brincadeira tua aí, hein? Poxa, na hora da aula que tá gravando. Pô, tá com o olho assim, ó, igual chinesinho. Já. Ah, perdi. Tchau. Vai não, pô, mais uma, cara, pelo amor de Deus. Pô, deve estar com bafo, será? Eu acho que eu vou chamar mais um do meu time, porque eu perdi também, não consegui chegar até o Z. Maro? Chega aí, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu tô com bafo? Já é a terceira mina que eu falo e corre daqui, não tô entendendo. Acho que sim. Barbaridade, guria. Acho que esqueci de passar o fio dental. Com esse bafo aí, vai ser difícil de aguentar essa conversa, hein? Deus nos acuda. Tu não tem aí um Cepacol, não? É que eu tava procurando lá na minha bolsa, mas eu pensei que eu tinha e eu acho que eu não tenho mesmo, não. Fazer isso aqui com a camisa, será que ajuda a limpar? Gostoso não é, né? Gostoso. E tu tá aí? Veio fazer o que aqui na piscina? Jumento, eu vim ficar em paz. Louquinha tu, né? Mais não do que tua própria mãe, né? Não. Me passa essa daí, que essa daí é boa, hein? Qual é a parada? Olha, se você ficar questionando o que eu tô falando, tu vai ouvir muito mais. Pá, mas pode falar, mas pô, só compartilha esse bagulho aí, porque eu tô só na aguinha aqui, né? Quer saber? Eu tô querendo meter o pé nessa parada aqui. Tô tranquila. Essa festa aí, que nem sei por que eu vim pra essa porra mesmo. Rachixe isso aí? Só se tu for o último, porra, ser vivo na Terra. Essa porra aí, sei lá, carvão, merda de cachorro. Tu não sabe o que é droga não, meu irmão? Tô aqui. Pode falar pra mim. Qual é a parada? Ué, tô aqui tentando ficar em paz, tu tá me atazanando, falando pra caralho. Nem te conheço, cara. Ixi, mina, qual é? Tu tava aí tranquila aí com a gente e de repente, pô, só compartilha aí. Gente, eu tenho um problema. Eu gostaria de verbalizar nesse momento que eu não lembro, a partir desse momento, minha alfabetização foi em inglês e eu sempre esqueço, tipo, que letras a gente tem. Eu tô aqui com o alfabeto aberto do meu lado pra eu poder saber. É X, X, Y, Z? É X? Não, e só daí... X, Z, tá? Não tem Y e Z, ou usa Y também. É porque, assim, o Y, o Z e o K foi incluso em uma certa década, depois de uma certa década no alfabeto. Então tem uma galera que já tem uma certa idade que não considera. Tá, então só X, né? É, X, Z. X! Deus nos acude. Ai.
Igor? Topa fazer mais uma rodada? Sim. Igor Neri. Igor Neri. Ah, tá. Igor Neri e Gustavo, pode ser? Gustavo é mesmo time? Tô aqui, tô aqui. Time. Não, Léo. Então vai ser o Léo, Léo. Porque já, vocês já estão 2-1, entendeu? Nossa última chance vai ser agora. Mas eu já fui, Amaro não foi ainda. Todo mundo já foi, Amaro já acabou de ir. Amaro foi... Ah, desculpa, gente, eu tava no bebê. Ai, falso. Caí. Vai, desculpa. Você agora. Ai, jogo do abecedário, última rodada. Anny. E a nossa última chance de empatar, pelo menos. Porque eles estão 2-1. É... Verônica, um tema. Tá aí, Verônica? Ô, Larissa? Eu vou jogar com quem? Larissa já foi, ela já falou que já tinha e já ia. Tá aqui, não, mulher? Aqui. Um não tema? Um tema? Tu falou que ia, mas não foi, né? É fuso horário, fuso horário. Que fuso horário? Eu tô aqui adiantando, mas tô escutando vocês, tô ligadinho. O tema é... Ai... Não sei. MEI? Eu tenho um tema, tenho um tema. MEI? Vai, joga o tema. Um casal que está começando a abrir a relação. Eu vou jogar com quem? Com o Igor. MEI. Um tema, MEI. Então, o casal que tá abrindo a relação. O casal que tá abrindo a relação. E aí a MEI vai entrar depois. Como terceira pessoa. Traída, porque tinha um relacionamento monogâmico com um deles. Mas a gente tá jogando o abecedário, tá? Não esquecem do A, D, F, G, H. Então eles estão abrindo a relação. E a meia no abecedário. MEI, pode, por enquanto, desligar o seu microfone e sua câmera. Quando você sentir a vontade e sentir que você está no jogo e que você está acompanhando eles, aí você entra, tá bom? No contexto do diálogo deles, mas deixa eles jogarem primeiro. Beleza? Para você ver como é que é e tal, e aí... Você entra quando puder. Se você não, se não achar confortável de entrar também, você não precisa entrar, tá? Deixa eles. É um casal abrindo uma relação, só que um deles, né, que namorava aí, tinha um relacionamento aí fechado e vocês vão assumir aí, abrir o relacionamento de vocês em geral, né? Abrindo relacionamentos. Amor, a gente precisa conversar. Besteira. Você quer conversar toda hora. Como besteira? A gente precisa conversar. Uma relação precisa ter conversa, né? Claro que precisa ter conversa. Mas você é verborrágico. Eu já tô ficando cansado disso. Exatamente, eu gosto de conversar. Se você não gosta, eu acho que a gente poderia conversar para mudar isso, né? Faz um favor, pode ser outra hora que agora eu não tô com cabeça. Gustavo, eu acho que a gente precisa conversar e teria que ser agora. Tá bom, vai, fala. Yasmin é o nome dela.
Queria começar, assim, falando sobre a Yasmin. Já que você tocou no assunto, pode começar. Lá na faculdade, eu conheci a Yasmin e a gente se curtiu. Foi isso. Nem pensar. Olha só. Quando a gente falou em abrir relacionamento, não tinha nada sobre... Pedro. Merda. Mesmo assim, vamos continuar a nossa conversa. Oi? Agora que eu lembro. Você vai me apresentar aqui, esse cara aí, depois de tanto tempo? Yasmin! Oi. Tá rolando um eco aí. Por que vocês marcaram essa reunião aqui? Queria conversar sobre essa situação, né? Acho importante a gente entender algumas coisas. Rapidamente, eu me sinto muito perdido nisso tudo. Sem mais delongas, essa é a Yasmin. A gente se conheceu na faculdade, a gente se curtiu, né, Yasmin? E, Gustavo, eu queria que você soubesse que a gente tá se curtindo. Acho que tá bem claro, né? Tem tempo. Tem muito tempo já. Uma coisa que eu poderia dizer é que a Yasmin é uma pessoa maravilhosa, muito inteligente. E, Gustavo, eu ainda tô muito apaixonado por você. Eu acho que a gente pode... viver isso juntos, o que é que você acha? Vou pensar, porque para mim é tudo muito repentino e eu tô de verdade magoado. Não sei. Chá para lá, então, né? Hoje a gente conversa. Zen, ó, tô zen. Respirei. Ah, que ótimo. Abstraí. Agora sim, eu acho que a gente consegue pelo menos uma conversa saudável, né? Você tá zen, pelo menos não foi uma bomba pra você, então tá bom. Acabou, né? Ah, arrasou. Caraca, eles ganharam. De novo. Mas foi muito ótimo, foi muito bom. O que vocês acharam de improvisar, de brincar? Anne, seu áudio está muito baixo. O que vocês acharam da aula, do jogo, dos jogos? Vocês gostaram? O que vocês estão sentindo agora? Estão cansados? Gostei. Achei muito bacana. Me fez... relembrar um pouco mais do... porque estou um pouquinho parada com questão de teatro, essas coisas desde que eu vim aqui para a Argentina. Então, uma experiência boa para mim, ótima, porque eu volto a ter a conexão com o teatro, com a arte. E para mim foi muito bacana. Obrigada. Não precisa eu também gostei bastante. Meio, é assim mesmo. Para mim foi um desafio, né? Porque eu sou muito tímido e mesmo sendo professor, não é a mesma coisa, né? Porque você está lidando com pessoas que têm algum conhecimento na área e eu sou totalmente leigo, então para mim foi bastante enriquecedor e desafiador. Topa jogar mais uma? Tô brincando. Vambora, dá tempo. Jogar mais um. Mais... Tem mais um jogo.
jogo, que é o jogo só perguntas. Se vocês toparem, a gente joga. Se não, eu fiz a aula. Eu quero. A vivência, tá bom? Vocês topam? Topam. Só perguntas. Eu topo. É um jogo só de perguntas. É, o diálogo é só pergunta. Não pode afirmar. Não pode negar. Não pode não ser uma pergunta. Você pergunta. Tá bom? Última chance do nosso grupo ter uma revanche. Acho que pode mudar esse time, hein? Pode mexer na formação, né? O time, né? Que já saiu, gente. Pra a gente conseguir jogar com outras pessoas. Pode ser. Então, ó, Igor e Larissa. Primeiro, só perguntas. Beleza. Vocês estão no Big Brother 2021. Qual o Igor? Igor Neri está na xepa e Larissa... Uma pergunta boa. Igor Neri está na xepa do Big Brother 2021 e Larissa está nas estrelas, o VIP. Jogo só perguntas. Valendo! Microfone. Cadê a Larissa? Por quê? Você tá me vendo? Ah, não. Eu estou, porque você não está me vendo? Larissa? Igor? Tá me ouvindo também? Tá me ouvindo, você? Você acredita que eu não aguento mais comer ovo? Nessa xepa aqui, horrorosa. Porque o ovo tá barato, não? Há quanto tempo você tá no VIP, garota? Você que está no VIP, eu estou nas estrelas. Tu não sabia que eu tô na xepa? Tu não sabia que tava na xepa, menina? Tô aqui só comendo ovo. Tu tá fazendo aquela novela? Não sei o que, na xepa? Você não soube, né? Não, o que aconteceu? Gagliasco que fez, não ficou sabendo. Gagliasco que fez, não soube. Não. Tu conhece Priscila? A Fantin. Ah. Que Priscila? Sim. Você já trabalhou com ela? Não, você já? Eu? Priscila o quê? Fantin, é que você ia fazer uma peça com ela. Você não ia fazer uma peça com ela... Um personagem aí, vocês dois, Woody Allen, Woody... Que peça é essa que tu viu, achando que era eu? Não foi outra, não, que você assistiu, minha? Não, menina, igualzinho você. Não tem um cabelo meio raspadinho assim? Eu? Ou ela? Mas você sabe quem é Priscila? Priscila Fantin. É uma que tá sumida? É. É uma que tá sumida. Que fez na verdade da Globo. Uma vez eu te vi no Projac junto com ela. Era você, sim, ela não era? Foi na Globo? Na Globo. Globo. Caraca. Foi depois na Globo. Foi pra Record, não foi? Não foi, não Record. Foi SBT, não? Band! Não foi SBT, menina? Mas qual novela que tu fez? Na Band, na Record, na onde? SBT, onde? Na Globo? Não fui eu. Mas tu vai comer o quê? Fala pra mim. O que você quer comer aqui? Eu vou comer ovo, né? Só tem isso pra comer. O que você vai comer? Ah,
Faz uma fritada pra mim, se eu pedir você fazer uma fritada, você vai fazer? Mas você achou que essa tal de Priscila ia vir aqui pro BBB? Ia vir aqui pra casa? Eu acho, menina. É uma menina humilde. E tu acha que ela ia comer fritada aqui? Olha pra cara dela. Tu acha que come ou não come? Pra mim, você fez a peça com ela, comeu o ovo junto. Teve até cebola. Você não come cebola? Vamos comer, então. Vamos comer. Eu, você e a Priscila Fantinha aqui. Vamos embora, garoto. Então... Chama ela. Boninho, volta lá na casa, garoto. Volta aqui. Igor com I e Gustavo entram no lugar de Larissa e Igor Nery. Não, então, eu quero super entrar, mas eu acho que a minha câmera deu problema aí. E aí eu não sei se agora foi. Cá estou eu de volta. Ah, vamos lá. Você sabe como é que usa esse controle aqui? Você acha, por acaso, que eu vê como é que se usa? Seu... achasse que você não soubesse, não estaria te perguntando, né? Isso é uma resposta. Ah, não, você falou né no final. Pera, então volta. Mas por que raios você acha que eu vou conseguir usar um controle? Você sabe como se usa esse controle aqui? Foi igual daquela com vibrador, não foi? Com o quê? Não era vibrador? Tu gosta? Não era você que tava usando? Tu tem. Você lembra que é aquele que você batia assim? Não sei se... Tu tem também? Não se finja de desentendida, gay. Tu não faz a maluca e me responde logo se tu tem ou se tu não tem. Será que tenho dois? Não sei. Posso ter mais? Não sei. Tu tem cara de que gosta e eu quero saber aonde você comprou o seu. Será que eu vou te falar? Não. Por que que tu vai fazer a maluca e vai esconder de mim? Você lembra da vez que emprestei o meu e você sumiu com ele? Vai acabar agora? Você leu o que tá escrito? Você viu a mensagem? Do chat? Você viu? Você acha que eu consigo ver? Vai acabar agora? Agora vai, porque eu disse. Seu áudio tá com problema? Provável, sim. Tu tá me escutando bem? Você não para, né, Igor? Tu não fica se escamoteando, né? Anne, não já deu a hora? Você acha que já deu a hora? Será que a Anne esqueceu a gente aqui? Será que todo mundo foi embora? Você não acha que é melhor a gente terminar o jogo? Você não acha que tá legal esse jogo aqui? Você não acha que já são 9h17? Assim? Não sei. O que que tu acha de eu apagar essa luz aqui agora, hein? Não tô prometendo.
E droga, já respondi de novo. Vamos ter que sair agora. Será que a gente apaga a luz juntos? Para acabar com o juízo de Deus. Van Gogh não morreu por causa de uma definida condição delirante, mas por ter chegado a ser corporalmente o campo de batalha de um problema, em torno do qual se debate desde as origens o espírito inócuo desta humanidade e do predomínio da carne sobre o espírito, ou do corpo sobre a carne, ou do espírito um sobre o outro. E onde está nesse delírio o seu eu humano? Van Gogh procurou o seu eu humano durante toda a sua vida, com energia e determinação excepcionais. E não se suicidou por um ataque de loucura, pela angústia de não chegar a encontrá-lo. Ao contrário, acabava de encontrá-lo e de descobrir que é o que era e quem ele era, e que ele era ele mesmo. Agora, quando a consciência geral da sociedade descobriu, resolveram castigá-lo por ter rompido as suas próprias amarras, ele o suicidou. Galera, muito obrigada, tá? Pode ligar as câmeras, os microfones. Muito obrigada por essa noite. Gostaria de me despedir, agradecer a presença de todos pelo esse experimento social e científico humano. E agradecer mesmo, porque eu trouxe esses trechos do Antonin Artaud para trazer um pouco da reflexão da polarização das coisas, né? E também junto com o teatro, o esporte, junto com o improviso, que é para divertir, mexer com a nossa mente, mexer com várias coisas. O que vocês querem falar alguma coisa? Eu vou ligar minha câmera, desculpa. Headphone aqui, desculpa qualquer coisa aí de transmissão. Espero que vocês tenham gostado. Queria saber de vocês o que vocês acharam, se vocês topam fazer uma fotinha para a gente terminar. Gostei, acho que a gente já pode marcar toda semana, acho já bacana, entendeu? Porque aí pode ser gavinho, a coisa já pode ser meio baco, entendeu? Gostei. Melhor reunião feita, mais vida, pelo menos. Gente, achei muito bom, foi minha primeira experiência em grupo, assim, com teatro, já tinha feito coisas, exercícios parecidos com em relação à música, mas nunca com grupo, assim, e expondo também. Achei muito interessante esses pontos de intimidade, esse de espelho. Foi uma ótima experiência. Agradeço muito. Principalmente, gente, essas questões até do áudio, de tudo, eu achei essa dinâmica muito interessante, assim, gera um suspense interessante entre as falas e uma demanda para interpretação, assim, achei até esse ponto muito, muito interessante. Obrigada, Maru, pela participação e pelas palavras, também pela primeira experiência, né? Porque era isso, é teatro para não atores e para atores mesmo, é para a gente se jogar e experimentar também. É a primeira vez que eu estou fazendo também online.
pessoalmente é diferente, né? A gente tem pego improviso no ar, mas na internet realmente é um desafio. Obrigada por estar aqui até agora. A gente já passou do tempo, mas está sendo ótimo mesmo. Mais alguém? Foi gostoso porque é uma... Foi gostoso porque é uma experiência nova em fazer isso online, né? A gente não tem o olho no olho e o feeling para o jogo fazer esse ping-pong. A gente demanda de toda uma parte técnica do som, do audiovisual, para entender. Então, acho que a atenção ela tem que ser muito mais refinada. A gente tem que estar muito mais atento, porque tem outros sons que influenciam, né? E eu acho isso super interessante, porque a gente, de fato, tem que estar mais atento. E qualquer jogo é válido. E esse jogo da atenção é uma delícia. Foi uma delícia. Obrigado. Obrigado, galera, também. Foi ótimo jogar com vocês nessa noite. Obrigada a todo mundo. Vamos tirar uma foto. Léo, seja bem-vindo ao teatro. Você e Gustavo aí, a gente vai fazer um grupo aí, ó. Vamos ficar fazendo um teatro do improviso direto, hein? Chá. Vou ficar afiado, hein? Vou ficar afiado. Vou fazer um grupo, hein? Tô brincando, pode. Chega. Só vou mandar o link, só vou mandar o link. Ok. Tirar uma foto. Dá um print. E aí, gente? 1, 2, 3 e... Oi! Valeu, obrigada. Beijos. Parabéns, Ana, pela iniciativa. Valeu. Mais iniciativa. Valeu, parabéns, meu amor. Boa noite. Até. Tava com saudade de você. De todo mundo, na verdade. Isa, você pode parar de gravar.